Vou contar pra vocês um pouquinho da angústia que toda mãe sente. Foi o que eu ouvi na UTI, que talvez o meu filho nunca fosse pra casa. Por que meu filho nunca fosse pra casa? Porque ele respirava através de um ventilador mecânico que só podia ser utilizado dentro de uma UTI. Uma coisa que fez a gente ter uma esperança muito grande foi quando os médicos nos contaram que o Stefano poderia migrar para um aparelho portátil. E aí que a gente foi descobrir o Trilogy da Philips. Esse foi um momento assim marcante na nossa vida, mágico. Saída do hospital após 3 anos e meio de internação, onde ele, muito exaltado, muito feliz, estava entendendo tudo, porque ele estava saindo do hospital e indo para casa. Foi uma comemoração muito grande, imensurável a nossa alegria. Eu posso dizer que foi a maior alegria da minha vida, sem dúvida nenhuma. Hoje o Fábio pode ir pro campo, fica 3 horas no campo. Hoje a gente pode ir pro hospital com tranquilidade, né? Tudo é mais prático com esse aparelho, né, Fábio? É isso aí, nós agradecemos a Philips. Sem a possibilidade da ventilação mecânica portátil e Stefano estar fora de uma UTI dentro do hospital, nós nunca poderíamos ter a possibilidade de passar um domingo em família. Isso era um sonho nosso desde o dia que eles nasceram. E isso não tem preço. É o maior presente que nós ganhamos, foi a alta do nosso filho e a possibilidade dele respirar fora de uma UTI e conviver com a gente.